Edson Paris? Obrigado, sou Edson Paris. Esse é o 38? 38, esse é o número recorde. É uma leitura. É o 38, é uma leitura. Vamos lá, quanto me oferece? Quanto tem? 150. Obrigado, 150, obrigado, 150, leitor. 150, obrigado, 150, 188, 150. 160, vale que não oferece. 150, tem 150. Quem me diz 160? É uma leitorinha. 150, tem vendendo, não sou 160. 160, obrigado, 160, não sou 160. 180, agora 180, obrigado, 180. 180, obrigado, 180, 180, obrigado, 180, tenho. 180, 90, agora que me diz 200. 180, tem vendendo, 180. Opa! 180, 180. 2! Agora, eu só precisava pedir para os amigos aqui do Theo fazer um favor. Lá atrás, ó. 180. A leitura está lá. A leitura está lá. Eu preciso dar uma colaboração dos amigos aqui da frente. O pessoal do fundo não conseguiu ver o leitor. Lote 38.